Fala galera, e aí, beleza? Bom, hoje a gente vai falar sobre como conseguir trabalho você estando sem papéis aqui na Espanha. Então, antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like aí, por favor, e se você não é inscrito, seja muito bem-vindo e inscreva-se, por favor, para dar aquela força, né? Hoje eu vou falar como você pode conseguir trabalho estando aqui sem papéis. Isso existe? Existe muito. Os espanhóis, as próprias pessoas, não digo os espanhóis, as próprias pessoas que estão com documentação aqui também trabalham em negro. Todo mundo sabe disso, não tô falando nenhum absurdo. Todo mundo sabe, né? Não é 100% dos trabalhos aqui que só todo mundo trabalha certinho. Não, é igual no Brasil, é a mesma coisa, tá? Então, mas como você chegando aqui, como que você pode conseguir o emprego? Primeiro de tudo, eu já falei também em outros vídeos, mas eu vou repetir aqui, é o boca a boca. Você chegar no seu bairro, você chegar na sua vizinhança, conversar com um vizinho e falar das coisas que você sabe fazer. Se você é pintor, se você é administrador de empresas, eu tô falando, né, de tudo. Se você, é claro que alguns trabalhos que você tiver, se você é um médico, se você é um veterinário, se você tem diplomas neste nível, dificilmente você vai conseguir um emprego sem papéis para exercer medicina. Isso é impossível isso acontecer. Mas você consegue outros empregos para ir se virando até tudo ficar bem, né? Então, a primeira coisa é o boca a boca, você falar com seus vizinhos, falar com o pessoal do seu bairro sobre o que você faz ou o que você pode fazer e oferecer os seus serviços. Aqui, onde a gente mora, tem açougue, tem uma fruteria, tem bazar, tem comércio, pequenos comércios, que você também pode chegar no comércio e perguntar se está precisando de um ajudante, se está precisando de alguém para fazer a manutenção, se está precisando de alguém para fazer uma limpeza. Você está entendendo mais ou menos, né? Então, existem muita coisa para se conseguir aí. Então, existe a possibilidade de você conseguir esses trabalhos dessa forma também. Administrar uma empresa é uma coisa que é um pouco mais difícil, mas não é impossível. Você pode conseguir conhecer um dono de uma empresa que te pode colocar você dentro da empresa para trabalhar em negro, que eles chamam aqui, né? Ou então você até fornecer trabalhos trabalhando da sua casa. Não sei, existem muitíssimas possibilidades, mas eu quero falar também de ferramentas online, ferramentas web, que pode trazer para você esses trabalhos. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os sites, mas é Top Ayuda, é um dos sites, e Família Fácil também é outro site. Tá aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar bem aqui para vocês verem, tá? Você pode ir lá se inscrever e buscar as ofertas de trabalho que tem que se inscrever. Tem para cuidar de crianças, cuidar de idosos, limpeza, manutenção, tem de tudo isso. Tem o Mil Anúncios também, que sempre às vezes tem gente buscando para fazer uma reforma, para fazer uma pintura, pintar paredes. Eu conheço gente que trabalha em bazar, em negro, eu conheço gente que trabalha em fruteria, eu conheço gente que pinta apartamento, reforma apartamento, que também está sem papéis, conheço gente que faz manutenção hidráulica, elétrica, tem muita gente no mercado trabalhando ilegal. Nós estamos agora, se você acompanha o canal, sabe que nós estamos agora em quarentena, estamos no mês de abril de 2020, mas caso você esteja vendo esse vídeo em 2030, saiba que estamos em quarentena numa época um pouco estranha, não sabemos o que vai acontecer daqui pra frente, o mercado tá parado, vocês sabem, quem tá no Brasil sabe, então a coisa tá meio que a gente não sabe muito bem. Então estude muito bem, se você ainda não tá aqui na Espanha, se você ainda tá no Brasil se preparando pra vir pra cá, estude a melhor época pra você vir. Agora não é uma época boa, não preciso nem dizer, né? Daqui a alguns meses, eu acho que também ainda não, a coisa só vai se normalizar pro final do ano, talvez o começo do ano que vem. Então pense bem, planeje bem, junte tudo que você pode juntar, suas economias. Nós, para mudarmos para cá, para você ter uma ideia e para eu alongar um pouco mais esse vídeo, nós vendemos tudo que tínhamos, vendemos tudo, tudo, até panela, vendemos tudo. Fizemos um kit, tínhamos tudo bem bonitinho, né, a parte de talheres, pratos, coisas que a Fernanda amava, que era do casamento, coisas que ela tinha ganhado, nós tínhamos ganhado. Vendemos tudo, porque nós planejamos mudar, estávamos para realizar esse sonho, então, e viemos com tudo para cá e ponto, acabou, mas tudo muito bem planejado. Então, por favor, planeje-se, saiba que existe possibilidade sim de conseguir esse trabalho, que para muita gente é muito
fácil conseguir esse trabalho, para muita gente foi muito fácil, mas também conheço muitas outras pessoas que não foram tão fácil, não foi tão fácil assim, e que tiveram que acabar voltando para o Brasil. Então, analise bem, veja a situação do mercado do país que você pretende mudar, e é isso. Segue aqui, tenta seguir mais ou menos o que a gente fala, as dicas, isso a gente tenta ajudar ao máximo as pessoas, por isso que a gente sempre pede aqui para você se inscrever no canal, que é a sua forma de nos ajudar também aqui, e qualquer comentário, qualquer dúvida, pode deixar aqui no vídeo aqui embaixo, ou então seguir a gente lá no Instagram também, que é bem legal essa interatividade, beleza? Então é isso, espero que você tenha gostado e bora, vamos com a gente de Mali Dog.